Claro que a leitura era fundamental. Sempre que fizer essa leitura, cada palavra, cada item, cada frase, cada passagem que não entender, traga para a sala de aula para a gente poder discutir. E lá na página 7 tem algumas questões aí para a gente entender bem essa ideia de temperatura. Como temperatura? Boa noite. Como temperatura é representada por um valor associado ao grau de agitação das partículas que compõem o corpo, compare os corpos A e B a seguir e conclua qual deles possui a maior temperatura. E aí, qual é a diferença entre a figura A e a figura B ali? Tu vê, né, cara? Tem que ser um pouco criativo para entender o que está acontecendo ali, né? Tá vendo aqueles parênteses ali? Tá mostrando que a moléculazinha tá vibrando, ó. E essa aqui, ó, tá vibrando um pouquinho mais, ó. Certo? Então, já que as moléculas do corpo A estão vibrando mais que as moléculas do corpo B, o corpo A possui a maior temperatura. Concordam? São infinitas as formas de responder. As informações a seguir referem-se às questões 2 a 4. Nas figuras, há recipientes contendo amostras gasosas. As bolinhas representam partículas e imediatamente abaixo de cada uma delas há um número que representa sua energia cinética em uma unidade de medida qualquer. Para analisar cada caso, representam-se três informações importantes. Três informações importantes. 1. Para as aplicações usuais, a energia interna, U, de um gás equivale à soma das energias cinéticas de todas as partículas da amostra. Gás é feito de partículas. Partículas soltas, vibrando, se chocando umas com as outras. É bizarro. Em 1 cm² de pele teu, em 1 segundo, mais de 1 bilhão de moléculas de gás se chocam contra aquele pedacinho de pele. A mais de 3 mil quilômetros por hora, nesse momento, agora, está sendo bombardeado por moléculas em volta de ti. Esse bombardeio de moléculas é que gera a pressão atmosférica, certo? Boa noite. Então, nesse caso, ele só está te dizendo o seguinte, ó, já que gás é feito de partículas, cada uma com massa e velocidade, cada maldita molécula tem uma energia cinética. Se eu pudesse somar todas essas energias cinéticas de todas as moléculas de um gás, eu teria a energia interna desse gás. Isso é que é a energia interna do gás. Bacana. 2. Isso nós vamos discutir melhor ainda futuramente, tá? Ele adiantou isso. Isso a gente vê no estudo dos gases. Ele já está adiantando esse conhecimento para aumentar a chance de tu conseguir absorver. 2. A energia cinética média é calculada pela relação entre a energia interna e o número N de partículas que compõem o gás. Então ele está dizendo que se eu pegar a energia total interna e dividir pelo número de partículas, eu vou saber a energia cinética média, quanto mais ou menos que tem cada molécula de energia. 3. Temperatura é um número associado à agitação térmica das partículas. E por isso, no caso de um gás, ela é proporcional à energia cinética média. Tu vê que interessante, ó. Então aqui nesse gás que nos envolve, tem moléculas mais agitadas e moléculas menos agitadas. Se eu quiser saber a temperatura desse gás que me envolve, eu tenho que pegar a energia cinética média das moléculas. Certo? Interessante. Ou seja, ele está me dizendo que pontualmente, às vezes, um gás pode ter uma temperatura maior do que em outro lugar. Mas se eu quero falar da temperatura da sala de aula como um todo, que está cheio de gás, eu faria uma média. Amostras gasosas, o número representa a energia cinética da partícula em unidade de energia. Então, olha só, ele colocou várias amostras de gás. Amostra A, amostra B. Olha o que está acontecendo na amostra A. Tem 4 partículas. Uma com energia 2, outra com energia 4, uma com energia 1, outra com energia 3. O gás
A quantidade de gás B tem só 3 moléculas, uma com energia 1, outra 2, outra 3. E assim ele faz várias amostras de gás, onde ele coloca as partículas que compõem essa amostra, claro que elas são bilhões e bilhões, aqui está super resumido, duas moléculas só, mas como elas estão energéticas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis partículas do gás, energia 2, energia 3, 2, 1, 1 e 1. Depois ainda quatro partículas, energias 2, 8, 4 e 2. E para finalizar, meu Deus, quanta partícula! 2, 3, 1. 1, 2, 1, 2. 3, 2, 2. De novo, hein? Energia interna é a soma das energias cinéticas das moléculas do gás. Energia cinética média é tu pegar essa soma de energia interna e dividir pelo número de moléculas, tu vai ter uma média. Temperatura está associado à agitação das moléculas e por isso, no caso de gás, ela é proporcional à energia cinética média. 2. Observando cada figura do texto anterior, preencha os espaços referentes às energias interna e cinética de cada gás. Então tu vê, ó, para o gás A, ele quer energia interna e quer energia cinética média, que ele te falou como obter energia cinética média, que é pegar o U e dividir pelo N, que é o número de partículas que compõem o gás. Ele quer isso para todos os as amostras de gás, energia cinética média. Gás C, energia interna, energia cinética média. Para o gás D, para o gás E e para o gás F, a mesma coisa. Qual é a energia interna do gás A? Somei, deu 10 a energia interna. E a média? 10 dividido para 4, 2,5. Legal. Meu Deus, era tranquilo isso, o cara lê com carinho, né? 3, 4, 5, 6... 2, tudo bem? 6 dividido para 3, 16, 8, depois, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, energia interna 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 dividido para 6, o número da besta volta a nos perturbar, depois, e, 4, 5, 6, 7, 8, 16, é isso? Energia interna 16, energia cinética média 16 dividido para 4, 4. Energia interna do gás F, somaram deu 19? Confiamos, sem problema. Energia cinética média, foram quantas partículas? 10? 1,9, ótimo. 1,9, show de bola. Então estava tranquilinho essa primeira ali. O gabarito da apostila fala em 20, talvez eu tenha colocado errado os númerozinhos. 2, 3, 1, 1, 2, 1, 2, 3, 2, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ó, o gabarito errou, estava 19. Resto tá tudo ok, beleza. 3. Considerando que a temperatura é proporcional à energia cinética média, escreva em ordem crescente as energias em... Boa noite. As energias internas, energias cinéticas e as temperaturas das amostras. Escreva em ordem crescente. Então eu vou chamar de o A, o B, o C e assim por diante. Acontece, acontece. Questão 3. Então vamos lá, primeira energia interna. Qual é o que tem a menor energia interna? Qual, do gás, qual dos gases? É o B. A B, o B. Depois? Não, não, é o C, né? Ah, não, energia interna, perdão, energia interna. A e D. 6. A e D. O A igual a o B. O D? C e E. O D, o D, beleza. Depois, quem é que vem? C. O C. Não, C é igual o E.
igual a UE. UF. UF. Então essa seria a ordem crescente. Deixa eu ver se o gabarito confirma. Beleza, perfeito. E ordem crescente, então tá errado. Concordam? Depois ele pede o que mais? Energia cinética média. Como é que fica a energia cinética média? A menor de todas. D. Energia cinética média da amostra D. Depois? F. Da amostra F, 1.9. Energia cinética média da amostra F. B. Energia cinética média da amostra B. A. Energia cinética média da amostra A. E. Energia cinética média da amostra E. E a C é que tem a maior energia cinética média. 8. Energia cinética média da amostra C. Depois ele ainda pede para falar da temperatura. É a mesma da anterior, concordam pelo texto, né? Deixou bem claro, né? A temperatura D é menor que a temperatura F, que é menor que a temperatura B, que é menor que a temperatura A, que é menor que a temperatura E, que é menor que a temperatura C. Legal. Eu vou te confessar, cara, que é muito raro tu encontrar esse tipo de exercício em materiais convencionais. Só que esse tipo de exercício meio que obriga o aluno a começar a entender muito melhor o que é energia interna, energia cinética média e energia cinética individual de cada partícula. É uma coisa que geralmente é difícil de traduzir de outra forma, fazendo essas bolinhas que representam as moléculas e representando o número ali embaixo, a agitação dela, a energia cinética dela. Fica bem interessante. Questão 4. Analisando as figuras e os resultados obtidos nos cálculos e nas conclusões das atividades anteriores, assinale verdadeiro para verdadeiro, F para falso. Beleza. Quanto maior a energia interna, maior será a temperatura do corpo. Não. Não. É a média. A média que importa. Nós tivemos exemplos agora mesmo. Agora mesmo a gente viu que tinha situações onde o cara tinha uma energia interna maior. Por exemplo, a F, ó, tinha mais energia interna, mas a média deu menor que a do C. Por isso a temperatura do gás era maior. Tu vê, então, cuidado, ó. É, e tu tinha total habilidade para concluir isso. Se tu não concluiu, foi porque tu não deu a atenção merecida. Ou tu subestimou, tu achou que era uma pergunta tola demais, era uma pergunta um pouquinho mais interessante. Dois corpos possuem o mesmo número de partículas. A e, por exemplo. O que possui maior energia interna possuirá maior temperatura. Aí vai ficar verdadeiro, porque o cara que tem maior número de partículas vai ter uma energia média menor. Menor, né? E ele fala maior ou menor? Dois corpos possuem o mesmo número de partículas. Ele deu o exemplo do A e do E. O corpo A e o corpo E apresentam o mesmo número de partículas. Quantas partículas eram? Confere lá pra mim. Quatro partículas, certo? Cada um possui quatro partículas. O corpo, o que possui maior energia interna, possuirá maior temperatura. Ele não comparou o número de partículas, ele comparou a energia interna. O cara que tiver maior energia interna, como vai dividir ambos por 4, vai dar maior média. E por isso tem a maior temperatura. Verdadeiro. Dois corpos possuem a mesma energia interna, C e E, por exemplo. O que possui maior número de partículas terá menor temperatura. Quanto maior o número de baixo, na hora de dividir, menor o resultado da divisão. Faz sentido. Corpos que possuem maior energia interna, E e F, por exemplo, necessariamente também possuem a maior temperatura. Falso, porque ele pode ter um grande número de moléculas, aí a média da baixa. Admitindo dois corpos que estejam à mesma temperatura, pode-se concluir que eles possuem a mesma energia interna. Eles podem ter a mesma temperatura, mas a energia interna média é a mesma. Mas não quer dizer que a energia interna total seja a mesma. Os exemplos anteriores deixavam isso claro. Muito bom. Questão 5. O conceito de temperatura está diretamente ligado a uma de nossas percepções sensoriais? Tal sentido é audição. Não percebesse como muda a audição nos dias quentes? Não, né? A olfação, com certeza, o cheirinho da chuva. O gosto, claro, o gosto, só dá para perceber, né?
No verão o sabor é totalmente diferente. E além da visão nublada, né? Claro que temperatura vem através da pele, só podia ser o tato. Sensação térmica. Seis, a URGS. Trilegal. Um termômetro está à temperatura ambiente. O que ocorre com esse termômetro quando ele é introduzido em um líquido com a temperatura superior à do ambiente? Letra A, aumenta a sua energia interna, mas a sua temperatura permanece constante. Ou tu coloca o cara em contato com algo mais aquecido, a temperatura tem que aumentar também, né? Aumenta a sua temperatura, mas sua energia interna permanece constante. Ué, mas temperatura tem a ver com a energia interna, não pode um deles aumentar, só se aumentar a quantidade de partículas dentro do termômetro, não faz sentido. Sua energia interna e sua temperatura aumentam. Sim. Faz sentido. Aumenta sua temperatura, mas diminui a energia interna. Não. Aumenta o calor do termômetro. Meu Deus, mas sua energia interna diminui. Bacana ter falado essa história do calor, tá? A gente precisa discutir exatamente o que é calor. Nós vamos fazer isso com mais calma nas próximas aulas. Mas não custa eu já te alertar. Quando a gente no dia a dia fala, ah, tô com calor, esta palavra calor não tem nada de física. Aí é popular, é o conceito popular, porque na física dizer que um corpo contém calor é um absurdo. Um corpo contém temperatura. Calor, na verdade, é energia térmica em movimento. Calor é energia fluindo do corpo de maior temperatura para o de menor temperatura. Então eu posso dizer que há calor aqui, ao redor do meu corpo. Porque a minha pele está a 36 graus aproximadamente, o ar aqui fora está um pouquinho menos que isso, né? 20 graus, vamos supor. Então, já que tem 16 graus de diferença entre a minha pele e o ar em volta dela, o calor flui do meu corpo para o ambiente. Mas eu não posso dizer que meu corpo tem calor. Não. Porque um objeto nunca, jamais contém calor. Ele tem energia interna, ele tem temperatura. Calor, nunca. Ou seja, estou com calor, do ponto de vista físico, é uma grande baboseira. Não quer dizer que tu vai falar para tua mãe, mãe, hoje a transferência de calor na minha pele não está adequada, estou me sentindo mal. Ela vai te mandar merda, pode ter certeza. Tu vai continuar falando, mãe, tô com calor. Né? Vamos ligar o ar-condicionado, ou vamos pra praia, ou vamos pra piscina. Porém, do ponto de vista físico, quando tu falar, aquele objeto tem calor. Tu assassinou o conceito de calor. Calor é energia do tipo térmica fluindo do corpo de maior temperatura para o de menor temperatura. Nós estudaremos futuramente que tem três formas do calor fluir: condução, convecção e radiação ou irradiação. São as três maneiras do calor fluir. Aí eu vou te explicar futuramente. A condução ocorre principalmente nos sólidos. E o calor é transmitido de átomo a átomo. Um átomo vibra, faz um vizinho vibrar, faz o vizinho vibrar mais e o calor vai fluindo. Vou te mostrar que convecção ocorre somente nos fluidos, gases e líquidos. O líquido ou o gás mais frio tende a descer, o líquido ou o gás mais quente tende a subir, gera até tufão ou ciclone às vezes, né? O vento é um grande exemplo de convecção. Irradiação ou irradiação é quando o calor é transmitido por ondas eletromagnéticas. Por exemplo, é como o calor do Sol chega até a Terra, ele chega por radiação ou irradiação, são sinônimos. Então, bacana lembrar essa ideia de calor que nós trabalharemos futuramente. Página 9, teoricamente, deu uma lidinha. O que é equilíbrio térmico mesmo? O que é equilíbrio? Olha o nome, equilíbrio térmico. A mesma temperatura. Isso, quando os corpos atingem a mesma temperatura. Isso é uma regra da natureza, né? Os corpos tendem a atingir o equilíbrio térmico na natureza. Pegou a tua xícara quente lá hoje de manhã, sobrou um pouquinho de café, bem quente ainda. Quando tu voltar agora ao meio-dia para casa, a xícara... A xícara entrou com o ambiente. O leigo diz, ah, tá fria. Tá fria, não. Ela entrou em equilíbrio térmico com o ambiente. Ela não ficou mais gelada que o ambiente. Certo? Ah, o suco, já que tu não bebe ainda, né? Um suquinho geladinho no final de semana, bem gelado. Sobrou ainda umas pedras de gelo ali dentro, mas tu esqueceu ele em cima da mesa. No outro dia de manhã, tu acorda, e o que aconteceu com o suco? Ele entrou em equilíbrio térmico com o ambiente, ele não ficou quente. Ele ficou quente em relação ao que ele era, mas ele entrou em equilíbrio térmico. 36 graus, morreu. Daqui a pouco, equilíbrio térmico com o ambiente, certo? Então,
a rigidez cadavérica ali vai estar relacionada também com o fato de os objetos tentarem, né, tenderem a entrar em equilíbrio térmico com o ambiente. É mais ou menos como se Deus, na hora de criar o universo, tivesse colocado uma regrinha lá. No ato da criação, os objetos sempre tenderão a entrar em equilíbrio térmico. Bum, é uma lei natural. É uma lei da natureza. Se Deus criou a natureza, ele criou essa lei, para quem gosta da ideia do criacionismo, que é absolutamente respeitável. Por que as estrelas não entram em equilíbrio térmico, então, com o ambiente? Combustão. É, não é combustão. Cuidado, hein, galera. Não tem, teria que ter oxigênio em volta das estrelas para elas irem queimando. Não tem fogo nas estrelas, não é fogo. É. Onde é que vem aquela coisa, aquele brilho intenso? Vocês lembram? Começa com... termina com zão. Fusão nuclear, muito bem. É átomos de hidrogênio se espremendo e transformando-se em átomos de hélio. Isso gera uma redução na massa. Esta massa é convertida em radiação de todos os tipos, certo? Então tu vê, o Sol está perdendo milhões de toneladas por segundo e isso faz ele emitir parte dessa massa em radiação, não é foguinho, não é uma fogueira grande, senão ele teria se consumido muito mais rápido do que a gente imaginava, certo? Então é importante lembrar desse detalhe aí. Legal. Isso. Pois não. Ele está perdendo... toneladas, só que ele está aumentando. Como exatamente. Isso? Essa aula já aconteceu bastante. Vocês não lembram por que, que ele ia perder milhões de toneladas por segundo, aumenta de tamanho? Pois é. Lembram? Massa atrai massa. Só porque massa atrai massa. Ó. Massa atrai massa, está provado. O Sol está em que estado gasoso? Está em que estado físico? E o gás tem que tendência? Expandir. Se expandir. O pum do colega. Lembra isso a gente todo dia, né? O cara peida lá, fede aqui. Isso prova que o gás tende a se expandir. Detalhe, hein? Os pum se expande em cima do ar atmosférico que já está ocupando espaço. Tu imagina um pum no vácuo do espaço. Concorda que o espalhamento seria muito maior? Então por que mesmo que o Sol, que está no estado gasoso, não se espalha como um grande pum pelo universo? Porque massa atrai massa. Porém, se a massa está diminuindo... a atração está diminuindo e a nuvem gasosa vai aumentando. Tá? Esse raciocínio é fundamental que tu já tenha entendido ele, porque desde o primeiro ano, várias vezes ao longo do primeiro ano eu te falei sobre isso. Esse ano, se eu não me engano, em algum momento a gente já bateu um papo rápido sobre isso. Então não dá mais para esquecer isso. O teu Sol perde muita massa a cada segundo. Cada dia da tua vida o Sol perdeu milhões de toneladas. Milhões de toneladas é uma coisa porque para né, a vida humana parece que é piada, parece que não é possível, é uma coisa errada nessa conta. E está crescendo a cada segundo, em 7 bilhões de anos, mais ou menos, encostaria onde hoje é a Terra. Então, muito antes disso, mesmo que nós não nos matemos em nome de Deus, ao que tudo indica talvez aconteça, se nós não nos matarmos em nome de Deus, o Sol nos matará, a natureza, então, de certa forma... né, está engendrada para eliminar a raça humana. E por isso, na física, eu vejo algo como uma religião, a salvação para a raça humana. Né? O capitalismo misturado com o desenvolvimento científico, eu vejo como uma salvação. Tu vê que loucura. Tem gente que acha que o capitalismo é a morte, né, o fim. Eu acho que não. Eu acho que só o capitalismo tem a chance de nos permitir avançar tecnologicamente a ponto de futuras gerações vazarem para a periferia do sistema solar. É a única escapatória. Que legal, é por isso que eu amo fazer o que eu faço. Essa hora que eu acho que vale a pena acordar todo dia às 6 da manhã, depois de 4 horas de sono. Galerinha, olha só. Essa lei zero da termodinâmica, deve ter dado uma lida nela, não fica brabo. É porque pra coisa se chamar ciência, tem que ser tudo amarrado, tudo tem que estar explicado. Mesmo as coisas idiotas. Então, ó, lei zero da termodinâmica. Eu achava que a gente estava estudando calorimetria. É verdade, mas vamos dar uma palhinha de termodinâmica. É uma boa, é uma boa. Corpo A, corpo B, corpo C. Tem um termômetro aqui na minha mão. Termômetro, mede temperatura. Eu vou lá, encosto o termômetro no corpo A e vejo 69 graus Celsius. 20 graus Celsius. Eu encosto no corpo C, 69 graus Celsius. Eu posso concluir que corpo A e corpo C estão em... beleza.
10 graus Celsius. Deixa eu ver. 69 graus Celsius. 69 graus Celsius. Eu posso concluir que B e C... Portanto, eu posso concluir sem medir a temperatura... É tão óbvio que dá raiva. Mas quando a gente não anota cada raciocínio e não documenta, vira achismo, vira charlatanismo, deixa de ser confiável. Para que um sistema seja confiável, ele tem que estar todo documentado, inclusive regras idiotas como essa. Não entendi a regra, professor. Se eu e o Arthur estamos em equilíbrio térmico, e eu e a Elora estamos em equilíbrio térmico, eu posso concluir que Arthur e Elora... Meu Deus, é tão óbvio que dá raiva. Certo? Mas tem que saber que isso é uma lei da termodinâmica, certo? Eu poderia escrever por extenso, né? Quando o corpo A e B estão em equilíbrio térmico e o corpo B e C estão em equilíbrio térmico, eu posso concluir que A e C estão em equilíbrio térmico, certo? Seria legal eu te pedir, escreva a lei zero da termodinâmica. Apesar de ser bobo, né? Se tu não raciocinar um pouquinho, talvez o dedo trave na hora de descrever isso. Muito bom! Falamos de termômetro, um pouquinho de termômetro. E pedi a questão. A página 13. Pulei um monte de coisa aqui. Página 13. Nós já falamos das conversões, né? Botei a formuleta aqui para a gente poder se divertir nesta bela manhã para aprender física. E vamos ver se essas questõezinhas da página 13 eram razoáveis mesmo. Jamais se esqueça, qualquer coisa que eu tenha pulado, tu podes fazer para enriquecer teus conhecimentos físicos ou matemáticos. Fazer mais nunca faz mal. Página 13. Durante uma temporada de férias na casa de praia, em certa noite, o filho caçula começa a apresentar um quadro febril preocupante. A mãe, para saber com exatidão a temperatura dele, usa um velho termômetro de mercúrio que não mais apresenta com nitidez os números referentes à escala de temperatura em graus Celsius. Se apagou a escala. Para resolver esse problema e aferir com precisão a temperatura do filho, a mãe decide graduar novamente a escala do termômetro, usando como pontos fixos as temperaturas do gelo e do vapor d'água. Do gelo fundente, né, poxa? Tem que ser gelo fundente, se não fosse for gelo, o gelo pode estar a menos 20, né? Gelo fundente, o cara se atrapalhou ali. E vapor d'água, que acabou de sair da água fervente. Vapor d'água pode ir a 1000 graus, pelo amor de Deus, tem que ser vapor d'água que acabou de sair da água fervente. Deu uma bobeadinha ali, mas tudo bem, vou perdoar o amigo. Os valores que ela obtém são 5 centímetros para o gelo e 25 centímetros para o vapor. Centímetro do que? Não entendi. É, mercúrio. Da coluna de mercúrio, legal. Então tem um termômetro, tem aquele mercúriozinho ali. Quando estava a 0 grau, que é a temperatura do gelo fundente, ela mediu essa coluna, deu 5 centímetros. Quando ela colocou este mesmo termômetro em água fervente, não conheço esse termômetro, tá? De medir pessoa que vai a 100 graus, não conheço. Não façam isso com o termômetro de vocês, vai espalhar mercúrio pela cozinha toda, tua mãe vai ficar revoltada, pra dizer pouco, certo? Porque aquele mercúrio vai ter que ser limpo, mercúrio é tóxico, e como ele vai se espalhar pela cozinha toda, vai ser uma encrenca limpar aquela cozinha. Não existe esse termômetro, tá? Termômetro de medir pessoas que chega a 100 graus. Não precisa, a pessoa vai estar morta e cozida já quando chegar a 100 graus. Beleza? Então só vai até 40 e poucos. 42 está no limite já, está entre a vida e a morte. Então um termômetro indo até 50, tu nunca vai medir alguém com temperatura de 50. Ela vai estar morta, não vai fazer sentido medir. Tá bom? Então, por isso, jamais se executem esse exercício. É só um exercício tosco, não é aplicável na tua vida. Com essas aferições em mãos, a mãe coloca o termômetro do filho no filho, dentro do filho, e observa que a coluna de mercúrio para de crescer quando atinge a marca de 13 centímetros. Qual é a temperatura? Lembra que quando eu desenvolvi aquela fórmula para vocês, eu fiz dois termômetros um lado do outro, né? Tinha que ter dois pontos fixos. Eu usei dois pontos fixos.
Quando era 100 em um termômetro, vamos fingir que no outro era 25. Só que eu estou medindo em centímetros a temperatura. Quando era 0 no termômetro em Celsius, no termômetro que mede com a altura, era 5. Então, para uma certa altura, vai ter uma certa temperatura em Celsius. Como é que era a regrinha para determinar a relação matemática? Alguém lembra? Teorema de Thales. Quero ver. Pelo todo. Pode ser 25 sobre 5? Não. O teorema de Thales diz que os tamanhos são proporcionais, não os números. Como é que mede esse tamanho aqui, galerinha? H menos 5, lembra da piadinha tosca da régua quebrada, que tu queria medir uma parte do teu corpo e a régua estava quebrada, aí tu fez final menos inicial? Tu vê que mesmo contando tudo bonitinho, quando tu não revê isso em casa, evapora da mente a aula. A aula é volátil. A aula é uma porcaria quando não se estuda antes e após a aula. A aula é perda de tempo para quem não estuda, pai. Saiba disso, pai. Menos H. Pode ser, mas aí vai aparecer H nos dois lados. Certo? Ia ficar desagradável. Funcionaria menos H, mas eu não quero porque vai dar encrenca matemática. Eu até brinquei que é joelho, pé, cabeça, pé. Menos zero, 100, menos zero. H menos 5 sobre 20 é igual a TC sobre 100. Vou dividir por 10 ambos os lados e vou dividir por 2 ambos os lados. H menos 5 é igual a TC. Achei a relação matemática entre a altura da coluna de mercúrio e a temperatura. Quando ela mediu a temperatura do guri, deu que altura? Onde é que vai o 13? No H. 13 menos 5 é igual a TC sobre 5. Essa questão vai estar na tua primeira prova, não há dúvida disso. Então, 8 vezes 5 é igual a TC. TC é igual a 40 graus Celsius. É, tá? Se for uma criança bem novinha, não é tão preocupante. Mas se for uma criança um pouquinho mais velha, já pode levar para o hospital, que passou do limite. Para crianças mais novas, ela tem muito mais resistência ao aumento de temperatura, né, do que adultos, por incrível que pareça. Então, um bebezinho está com 39 graus, nem me diga ainda, espera mais um pouco. Mas um pouco, que a febre é importante para defender o organismo do mal, né? Aliás, a febre é o organismo querendo se tratar, aumentando a temperatura corpórea para matar bactérias, certo? Levando então, né, o corpo perto do seu limite para aumentar a chance de eliminar as bactérias. Não se deve, quando tiveres um filho, o pediatra vai te falar isso uma vez, é óbvio, mas nunca se deve medicar o guri, ai, tá com 38,5, ai, medica. Não viaja. Espera a febrinha ficar um pouquinho. Se depois de algum tempinho, com 39, uns quebradinhos, não baixar, aí tu dá um antitérmico. Adulto não, adulto tu medica já no primeiro momento, porque não gera a mesma vantagem que na criança e corremos mais riscos. Muito curioso. Letra A. Essa questão ela é de nível médio, digamos assim, mas como era a primeira questão que tu ia fazer, e terias que me imitar já na dedução, né? Então ainda dá pra dizer que foi difícil pra ti. Então não tem que ficar magoado de não ter conseguido. Joelho, pé, cabeça, pé. É fácil isso aí, hein? Página 13, resolvemos a questão 1 aqui. Vamos para a questão 2. Não é uma bíblia, não é uma questão. Aquecendo um objeto, suas partículas vibram mais e resfriando elas vibram menos. Caso seja possível ceder de forma ininterrupta energia térmica para determinada massa, observa-se que sua temperatura poderá aumentar indefinidamente, com as partículas do corpo vibrando mais e mais. Na prática, não há limite máximo para a temperatura. Olha que legal. No interior de estrelas, por exemplo, as temperaturas são altíssimas. No caso do Sol, seu núcleo pode atingir 15 milhões de Kelvin. Porém, se retirar energia de uma determinada massa, de uma massa qualquer, sua temperatura diminuirá e suas partículas vibrarão menos. Se continuar a retirar energia, sua temperatura diminuirá, até que não haja mais energia para ser retirada. Nesse instante, terá sido atingida a temperatura do zero Kelvin, o zero absoluto,
uma espécie de limite mínimo imposto pela natureza. Muito legal isso. Tu vê, né, cara? Só de tentar fazer questão, o cara tá aprendendo. Lembrando que na escala Kelvin, os pontos de gelo e vapor correspondem a, respectivamente, 273 Kelvin e 363 Kelvin. Calcule a mínima temperatura teoricamente possível de ser medido 0 Kelvin nas escalas Celsius e Fahrenheit. Tu vê, essa eu já tinha respondido pra ti, de certa forma, né? Menos a Fahrenheit. Né? Menos a Fahrenheit. Mas como tu é um sujeito honesto que quer aprender física de verdade, deve ter feito a questão. Outra, tu vê que ele não te fornece a fórmula, ele te fornece elementos para desenvolver a fórmula. Nos vestibulares do país todo, exceto uma meia dúzia de vestibulares realmente competitivos, a fórmula é fornecida. Mas como a questão está levantando a bola aqui para eu fazer a relação matemática, eu farei Celsius Kelvin, o zero... 273, não é o que ele disse? O 100, 300, se eu quiser relacionar uma temperatura Celsius com uma temperatura Kelvin, fica? Pode ser 100 menos zero, mas eu sempre vou começar pelo joelho, porque facilita matematicamente a continuação. 100 menos zero é igual, que é este tamanho dividido... 373 pelo tamanho todo. Como eu fiz a mesma regra na esquerda e na direita, tem que dar igual. Isso dividido por isso é igual a isso dividido por isso. Poderia ser qualquer outra regra. Poderia ser o todo dividido pelo de cima é igual ao todo dividido pelo de cima. O de cima dividido pelo de baixo é igual ao de cima dividido pelo de baixo. Eu prefiro joelho, pé, cabeça, pé, porque já fica num formato mais gostoso para continuar a conta. TC sobre 100 é igual a TK menos 273 sobre 100, dividindo por 100 ambos os lados, só que gostosa a fórmula. Ele quer saber qual é a menor temperatura possível em Celsius. Como é que eu faço agora que eu já obtive a fórmula? Quantos valores? Quanto? 273, então vamos ver. Então a menor temperatura que existe na natureza é o zero Celsius. Tenta de novo, lê de novo que tu vai entender. O lugar do TK é zero? Zero. Tu vê, né? O que está atrapalhando às vezes a galera não é a matemática por trás, né? É a interpretação de texto, é ler e não conseguir entender o que está sendo dito. A Oba mesmo foi campeã nisso. Pena que o Yoga não está aí para elogiar o quilômetro mais alta da Oba. 6,55. Fez 65,5% da prova. E é uma prova boa, então é um bom resultado. Muito bom. Teve uma garota do primeiro ano que tirou 6,1 na UBA. Tirou 6,1 mesmo estando um ano atrás. Essa vai incomodar. Isso que ainda que não vieram nas aulas de apoio da UBA, certo? Se tivessem vindo, com certeza ia aumentar enormemente a chance de ganhar ponto. E o que eu percebo é que a UBA tem um pouco de matemática básica e muita interpretação de texto e leitura. Textos longos, confusos, que tem que ler mais de uma vez. Confusos não, bem escritos. Mas como é uma matéria nova para ti, tem que ler mais de uma vez. Como eu aprendi mais uma vez fazendo a OBA. Muito legal essa provinha. Baixe na internet e faça para vocês verem. Muito legal. E ajuda a raciocinar para o vestibular. Tem questões da OBA que podem e irão cair no vestibular, pode ter certeza disso. Vamos que vamos! Depois, ele quer saber em... Fahrenheit é a menor temperatura que existe. E aí? Ele falou quanto é que era em Fahrenheit o 0 grau Celsius? Não, né? Mas na aula eu falei, alguém lembra? 32 graus Fahrenheit, 212 graus Fahrenheit, TF e TK. Quero ver, como é que é a regrinha? TF menos 32, 212 menos 32. Igual, TK menos 273, 373 menos 273, TF menos 32 sobre 180 é igual a TK menos 273 sobre 100. O que eu posso fazer para melhorar? Divide por 10 ambos os lados e depois por 2. Então a formuleta que relaciona Fahrenheit e Kelvin... fica sendo TF
menos 32 sobre 9 é TK menos 273 sobre 5. E agora? Zero, porque ele falou que a menor temperatura que existe é o zero Kelvin. TF menos 32, vou passar o 9 multiplicando, vai dar menos. 200 por 5 é 40. 70 por 5 é 14. 54,6. 273 dividido por 5. 5 vezes 5, 25, sobra 2, abaixo 3. 4 vezes 5, 20, sobra 3, vírgula abaixo 0. 6 vezes 5, 30. Yeah! Menos passa, mais 9 vezes 6, 54, vai 5. 36 com 5, 41, vai 4. 45 mais 4, 49. Uma casa após a vírgula. É isso aí. Menos, negativo isso. Menos 32, somei 32 em ambos os lados. Temperatura em Fahrenheit, 491,4 menos 32,0 dá 4. 11 menos 2 dá 9. 8 menos 3 dá 5 e 4. 450 menos 459,4 graus Fahrenheit. Quer dizer então que em Fahrenheit dá pra ficar mais gelado que em Celsius? Nada a ver, né, cara? Pelo amor de Deus, é a mesma temperatura. Mas como Fahrenheit deu um chute no escuro para criar sua escala, e Celsius deu outro chute no escuro para criar sua escala, e o Kelvin não foi diferente, ele descobriu qual era a menor temperatura que existe para definir o que era o zero, então essas escalas medem temperatura com números diferentes, temperaturas equivalentes serão representadas por números diferentes nessas diferentes escalas. Muito bem. Outra coisa que eu não falei, que é importante falar, a escala Kelvin não é a única escala absoluta. Tu pode criar a tua escala absoluta. Basta que o zero seja o zero Kelvin. Aí tu pode dizer que 1000 é a temperatura do teu corpo. Zero é o zero de verdade e 1000 é a temperatura do teu corpo. Faz a regra de 3, criaste uma escala absoluta. Qualquer escala cujo zero seja o zero absoluto, zero de verdade, é absoluta, beleza? Tem uma outra escala famosa absoluta que é a Renoir. Essa escala, ela é absoluta porque mede a partir do zero absoluto, só que ela varia junto com a Fahrenheit. Então o cara que gosta de pensar em Fahrenheit, quando ele for trabalhar com uma escala absoluta, ele preferiria trabalhar com a Renoir, porque a Renoir é uma escala absoluta, mas varia junto com a escala Fahrenheit. Já Kelvin varia junto com a? Por isso que nós preferimos ela, e a escala, né, é a unidade de medida do sistema internacional. No sistema internacional de unidade, a gente usa Kelvin para medir a temperatura. Questão 3. Podemos caracterizar uma escala absoluta de temperatura quando dividimos a escala em 100 partes iguais? Não, isso é centígrada. Associamos o zero da escala ao estado de energia cinética mínima das partículas de um sistema. Pode ser? Vamos ver. Eu acho que é uma boa. Associamos o zero da escala ao estado de energia cinética máxima das moléculas. Existe máxima? Pela nossa leitura acabamos de ver que nem existe máxima, né? Associamos o zero da escala ao ponto de fusão do gelo. Senão a Celsius seria absoluta. Associamos o valor 100 da escala ao ponto de ebulição da água. Nada a ver com a vida. Então a B faz sentido. Associamos o zero da escala ao estado de energia cinética mínima das partículas do sistema. Aí sim. Não é o meu sinal não, né? Olha! Olha! Tá de sacanagem! Maldição! Galerinha, anota a tarefa! Cara, já que a nossa aula tá rendendo muito mais nessa nova fase, vamos fazer a 10 e a 11 ali também, ó, que nós pulamos. Vamos fazer a 10 e a 11... E aí tu arrisca a 15, 10, 11, 15. Professor, eu quero ser o melhor do mundo. Aí faz até o capítulo 8, tudo. 10, 11, 15 é o mínimo. Quer destruir, quer detonar. Faz tudo até o capítulo 8. Obrigado pela paciência e pela atenção.